Sobe ele, meu filho. Sobe. E aí, galera? Pegou o curral, solta, cabra. Solte. Aê, meu filho. Olha, terceirinho do dia aí. Soltura aí, ó. Mais bonita. Hoje, dia 16/4/2023. Azulão Cabana. Na senha A48. Cuida a marca resenha, a caça. Bora Topeira, bora Luquinha, cuida Cleitão, a Cisão. Dá um alô aí pro Galego Hélio, Fofão, tá no motopé, Salão, Juca.